A parte mais mortal da vida de uma tartaruga são os primeiros 20 metros. Nessa corrida, tem caranguejo arrancando pedaço e gaivota fazendo a limpa. Aí tu pensa, é só pegar e botar na água. até pode, mas só se tu quiser matar o bicho. Funciona assim. O filhote já nasce tadafilado, com energia até o talo. Essa energia alimenta uma fase chamada frenesi de natação, que são as primeiras horas em que ele nada feito louco, para sair da zona de predador o mais rápido possível. O gatilho que liga esse frenesi é justamente o esforço de cavar para fora do ninho e rastejar pela areia. Se tu pega e joga ele direto na água, tu pula a etapa que ativa o sistema. O filhote não vai dormir, mas pode entrar na água meio desligado e até ficar parado perto da costa. E parado perto da costa é onde todo mundo come ele. E tem mais. Durante essa caminhada, os filhotes registram informações do ambiente, tipo o campo magnético da Terra, a luz natural e as características da praia. Esses estímulos ajudam a formar um tipo de orientação, para ele saber voltar para essa mesma praia daqui 30 anos. Então o jeito certo de ajudar é deixar eles caminharem sozinhos, só fazendo a segurança em volta.